Em Sergipe, 2 homens foram presos, suspeitos de envolvimento na morte de um vigilante. Esse vigilante foi jogado em uma fogueira no dia 7 de janeiro em Nossa Senhora do Socorro. De acordo com a delegada Tereza Simoni, o vigilante estava trabalhando quando foi surpreendido pelos 2 homens. Os investigados entraram no terreno de uma fábrica. Segundo a delegada, abordaram a vítima, a agrediram. Em seguida, jogaram o vigilante em uma fogueira e ele morreu por asfixia. Ainda de acordo com a delegada, o inquérito policial indicou que um dos investigados havia vendido um aparelho celular à vítima e, em razão de uma discussão em torno dessa negociação, ele foi com um amigo ao local do crime para tirar satisfação com o vigilante. A delegada também explicou que depois de matar a vítima, os homens reviraram o quarto do vigilante na fábrica, levando celular e carteira, o que configura o crime de latrocínio. Lamentável, né?